seguinte, eu tô. Vou lavar minha roupa aqui. Eu vou tirar minha roupa que eu vou lavar. Vou mostrar pra vocês como é que meus avós acordam. Tá vendo aqui? E mesmo. Né? Pegava. Opa, tem até um paninho aqui, ó. Panarou o nariz, ó. O que a minha avó fazia? Lavava tudinho, hein? Dava uma passadinha nela assim, né? Toda a roupa, dava uma passadinha nela, na água, todinho. Né? E depois, a minha mãe e minha avó fazia sabão de peãozinho, mamona, cutieira, socava no pilão, muitas vezes, né? Ou assim, com a tábua em cima assim, ó, né? Aí, rapaz, não tirava aqueles pedacinhos de mamona, até corta, rapaz, mamona corta. Pegava um pedacinho, rapaz, no rio, tô falando no rio, eu tô na piscina aqui. Eu tô lavando isso aqui, eu só tô fazendo demonstração, a camisa eu tô lavando. De verdade mesmo, porque eu tava lá, a camisa e a calça, ó. Eu tava lá mexendo com o banhado lá, entendeu? Mas eu fui obrigado a fazer isso aqui. Aí eu peguei, fazia o sabão, né? Fazia aquele bolão assim, bem redonda. Preto, rapaz, que dá só pra sabão preto, né? Um sabão, rapaz, que escumava que nossa, né? E aí depois de molhado tudinho, molhado, passar o sabão assim, ó, na roupa tudinho. Então, passar na roupa, tá, o sabão, como se fosse que já fez sabão. Virava e passava sabão. E depois tinha um giralzão para colocar a roupa, coalhar a roupa. Como coalhava a roupa. Entendeu como é que é? Um giralzão. Aí chegava, jogava em cima assim, ó. Jogava tudo em cima, assim. Estendia em cima do giralzão. Se tiver giralzão, em cima do mato. Que seja o sol quente, pegava. Tem que pegar o sol quente. Aqui, ó. Estendia tudinho. Aqui, ó, dias todinho, ó, depois de passar de sabão, depois de tá lá umas duas, três horas, lá já tá secando já, a avó pegava tudinho, colocava em cima de uma pedra, ou em cima de um pauzão, uma prancha, colocava em cima assim, ó, da prancha assim, ó, e pegava um seco assim, ó, um cepão de aqui, ó, pegava um cepão assim, ó, e ó, e tá mais banha pra soltar a roupa. Hoje tem a marca, né, a marca que bate assim é que faz soltar choque. aí e cai cá, pá. Pra soltar, rapaz, chega babá embaixo. Eu trabalhava lavoura de café, corta cana, né? Muita vez cana queimada, queimava a cana pra cortar. Aqui chegava, rapaz, chega babá assim. Depois pegava de novo, dentro da água. E de novo, ó. De novo, ó. Um por um. A calça e a camisa eu tô lavando de verdade mesmo. Ó, tá vendo aqui? Ó, já tá lavado. É porque eu sou todo fazendo demonstração. E o paninho também já tá lavado, tá? Tudo com sabão, tá? Ó. Agora isso aqui não, isso aqui é só... Ó. Fazia isso aqui tudinho assim, ó. Ó. Assim na pedra, assim, ó. No lugar da mão, né? Lavava tudinho. E depois pegava e ia pra cerca. Ia até pra cerca. E colocava ela a roupa na cerca para enxugar. E muitas vezes o gado comia aquela roupa, né? Rapaz, com mais de 50 remendos. Remendo da mão, assim, fazia. O pai fazia a agulha de cano de guarda-chuva, aquele ferrinho de guarda-chuva, já até furinho, né? Prontinho. Só afiava assim e pronto. A mãe costurava, tá, as roupas tudinho, pilava cada remendão assim. Na calça vinha um remendo, ó. A calça vinha remendo aqui, ó, a frente, tudinho assim, em cima do outro. Porque cada remendão assim, cada ponto assim, ó, tá?
É só pra... Entendeu? Aí, e no homem dele nós tomava banho com aquele... Com aquele sabão. Rapaz, o sabão feito socado assim com... Não corra direito, não cutiava a casquinha direito. Na hora de nós esfregar assim, esfrega assim. Rapaz, chegava a sair couro, porque cortava, aquela casquinha cortava. Então é o modo de a gente de usar. A piscina está enchendo de tomar banho, né? A piscina está enchendo de tomar banho aqui, estou mostrando aqui, né? Então, corretamente.